I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Be here, you know I really want you to stay. Later, when you then go, you will somehow still remain. Remember the time I told you the way I felt that I'd be lost without you and never find myself. Patience, let's do the numbers before we judge. Someday, all of these mess will only make us laugh. Sometimes I can feel your lips on mine. Lovers be lost, but we will stay on a solid ground. This time it is for real in another way. Will you be my own? Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so Oi gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui na minha Rocinha Querida. Bom gente, agora já são 7 horas, 7 e pouquinho, aí eu já fiz tudo aquilo que vocês viram aí no início do vídeo e hoje eu quero gravar pra vocês aqui a rotina do meu dia. Tudo que eu for fazendo aqui eu vou mostrar pra vocês, tem bastante coisinhas pra fazer, sabe? Então vou gravar pra vocês aqui a minha rotina, espero muito que vocês gostem desse vídeo. E se gostar, já deixa o like aqui no início do vídeo, se inscreve aqui no canal você que não é inscrito, ativa o sininho de notificação, gente, porque tem muita gente que não tá o sininho ativado, então acaba o YouTube não mandando vídeo. Então é importante você ativar esse sininho aí pra todas, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai ser o primeiro aí a chegar essa notificação, você clica e assiste, tá? Então bora pra mais esse dia. O mozinho também já levantou, já foi cuidar da bicharada. E as meninas ainda tá dormindo. Hoje é feriado aqui, então as meninas hoje tá de boa com a atividade da escola, né? Também já tá chegando aí as férias, né? Vê se pode, gente. Olha essa plantinha aqui, se não é a coisa mais linda. Na verdade, gente, isso aqui é um matinho, vocês acreditam? Meu tio pegou o matinho desse aqui e plantou lá na casa dele. Aí eu fui lá e a mulher dele, a esposa dele, me deu um bocado de mudinha. E acabando aí que eu pedi essa mudinha desse matinho aqui, ó. Mas ficou mesmo bonitinho. O pozinho já foi lá cuidar.
Aí eu peguei e coloquei aqui nesse vasinho, ó. E coloquei aqui em cima do filtro. Aí ficou aqui enfeitando. Ó, os ovos que o mozinho acabou de pegar lá, gente. Todo dia. Aí agora eu vou lavar essa vasilha aqui, porque ontem à noite eu não lavei. Ontem, de tardezinho, eu lavei essa janela. Tá tudo bem limpinha a janela. Limpei o fogão aqui, tá bem limpinho também, ó. Couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Guardando algumas verduras na geladeira e resolvi pra mostrar pra você, gente, o que aconteceu aqui, ó. Teve uma vez que eu falei assim que eu ia mostrar um produto, ia testar, né, pra tirar o amarelado da geladeira, da batedeira. Só que aí eu tava testando, gente, e infelizmente não deu certo. Aí eu fiquei assim tão cismada, né, porque não tinha dado certo e eu queria tentar tirar o amarelo de todo jeito. Eu peguei a buchinha com sabão. E aí eu fui esfregando. E detalhe, eu não esfreguei com a parte amarela. Porque a parte amarela não tava saindo. Eu peguei e esfreguei com aquela parte mais grossa. Aí eu até gritei, mozinho, mozinha, tá saindo o amarelo. E ele ficou até todo feliz. Aí, gente, quando eu tirei a sujeira, assim, aquele amarelo, né? Passei o pano, tirei. Que eu fui ver que eu tava tirando, era a tinta da geladeira. Gente do céu, pensa no desespero que bateu. Aí eu chamei o mozinho de novo, falei pra ele. Aí ele começou até a apelar, falei, mas você também tava gostando que tava saindo, né? Mas agora já não tem jeito. Aí eu tirei só dessa parte aqui. Oh, gente, eu tô rindo, mas é de nervoso. E também porque já passou, já tem, ó, dias. Aí também só foi essa parte de cima, porque a parte de baixo, ó, permanece amarela, tá vendo? Aí eu tava até falando pra mozinho pra gente ver que um lugar que envelopa aqui na cidade da gente, porque envelopando a geladeira, ela vai ficar seminova de novo, né? Então, gente, meu Deus, que situação que eu passei, viu? Imagina, eu achando que o amarelo tava saindo, era a tinta da geladeira, gente. Vocês não têm ideia do desespero que bateu. Tanto é, ó, que tipo ranhou algumas partes e não saiu. Mas ela tipo ranhou mesmo. Não sei se vocês aí conseguem ver. Mas ela perdeu o brilho. Perdeu o brilho todinho da geladeira. Aí ela fica ali, ó. Tá vendo? Agora tá dando diferença, ó. Amarelo e mais claro. Mas aqui tá sem brilho, aqui tá com brilho. Agora aqui, gente, a gente tem um novo cantinho aqui, ó. A gente gravou tudo lá pro canal das meninas, vai lá assistir, tá? A gente plantou pé de tomate, plantou cebolinha ali. Vou deixar o link aqui na descrição porque o vídeo tá lá completinho. A gente contando, né, mostrando, dando dicas também pra fazer uma plantaçãozinha de tomate. Aí mozinha acabou de soltar as franguinhas porque coloca a ração lá pra elas, deixa elas comer um tempo e depois solta elas. Aí ó, como é que elas gostam de ficar aí. E qual foi a sensação quando quando eu te chamei pra te mostrar a geladeira? Qual foi? Nem sei qual foi. Não, mas primeiro eu te chamei pra falar que tava saindo o amarelo. Aí você ficou todo feliz, não foi? É, achei que tava funcionando, né? Só que depois... Eu te chamei de novo. Tava tirando a tinta da geladeira. Ontem a gente tava sentada aqui, ó. Gente, pensa num cantinho bom pra sentar de tarde. É aqui, ó. Porque dá uma sombra tão boa. A gente colocou esse banco aqui. E aí Sofia ficou sentada aqui brincando. Deixei até minha água aqui. Eu fiquei sentada aqui lendo um livro na sombra, as meninas brincando.
Aí ficou aqui, acabou daí que ficou os brinquedos aí. Mas aí o tempo tá desse jeito aqui, ó. Tempo bem agradável. Esse tempo aqui é bom, sabe de quê? De ficar ali só pertinho do fogão a lenha, mozinho. Comendo. Mas não é fazer, não. É comendo mesmo. Pra comer tem que fazer. Você vai fazer pra nós hoje, não vai? Contemplando a natureza? Tá o Seibanzé contemplando, ó. Olha os pássaros, coisa mais linda, né, mozinho? Olha, gente, eu tava falando pra mozinho assim, né, ontem. A gente sentou aqui, né, antes dele trabalhar, a gente tava sentado aqui. E eu falando pra ele, né, a gente todo dia, a gente mexe com uma coisa, a gente mexe com outra. Mas a gente, você já reparou que a gente nunca tem tempo pra sentar assim, contemplar, pra observar, né, mozinho? Eu gosto de sentar ali, ó. Dali eu sempre olho tudo ali pro fundo, dou uma analisada. Mas não é sempre que você tem esse tempo pra você fazer isso. Difícil. Então é importante a gente tirar um tempo, não só pra ficar mexendo, limpando, fazendo isso e aquilo, mas também como sentar e contemplar e olhar a natureza. Olha, você vê que lindo. Os pássaros cantando. É lindo demais. E tem um pássaro que fica rindo. Isadora mesmo ficou morrendo de rir, porque teve um dia que ela tava todo cabelo bagunçado, né? E ela chegou na cozinha, foi mesmo na hora que o passarinho... Como é que ele riu, assim? Você lembra do riso dele? Sei, mas sei. Ai, gente, eu esqueci a forma que ele ri. Aí, né? Hã? Não é rir, é canto, mas dá a impressão que tá rindo. É o canto dele, dá a impressão que tá rindo. Aí, gente, foi mesmo na hora que a Isadora chegou toda bagunçada, o cabelo bagunçado. Nós riu, o passarinho riu, né, cantou. Aí ela, ah, não, até o passarinho. Bom dia, gente, a paz do Senhor. Vou colocar aqui a cebola, minha mãe pediu pra colocar a cebola aqui. Enquanto ela limpa o armário. Esse saquinho joga fora, não, viu? Só que tem mais coração, né? Uhum. Saquinho pra sair, eu peguei. Ué. Consigo pegar. Onde que eu caio? Deixa eu fazer aqui, ó. Vou colocar esse aqui. Você vai dar presente pra mamãe, Sofia? Fala aqui pro pessoal. Gente, eu vou dar um presente pra mamãe. Será o que tem aí dentro? Será o que tem? Vem cá, pra ver. Tem que feitar a cozinha. Tem até bichinho de cera. Olha o meu presente. Bichinho. Obrigada. Ó, mãe, gente. Vou colocar aqui pra enfeitar, viu? Yeah. Mas e quando você quiser brincar? Como é que você vai fazer? Você vai pegar? Conseguiu, cara? Consegui. Deixa eu pôr aqui. Nossa, gente. Igual o de maçã, bota nos comentários. Ah, bota no comentário. E tem que pôr a panela aqui em cima. Cadê a panelinha azul? Pega a panelinha azul lá. E no fogo aqui agora, eu vou colocar um feijão pra cozinhar. O fogo hoje foi um pouquinho difícil pra pegar, porque...
choveu, aí onde que tava a lenha acabou respingando lá em algumas lenhas. Aí acabou molhando assim, sabe? Deu uns respingos. Mas aí agora tá pegando aqui. Ó, meu forno tá abastecido aqui, gente, de sacola. Eu sempre mostro pra vocês, é o que me ajuda. Sacola, papelão, eu vou guardando aqui, ó. Saquinhos que vem verdura, que vem essas coisas assim. Aí ajuda bastante. Vai catar feijão, gente. Já viu alguém animado igual eu pra catar feijão? Eu tô animada que é porque esse feijão aqui ele não é muito sujo, não. Aí é bom que é rapidinho, é só mesmo dar uma olhada. Eu acho que vou ter que ir num copo pegar assim, mais fácil. Bem melhor. Coloquei aqui o feijão pra cozinhar. Hoje eu nem coloquei de molho, gente. Mas tá bom, né? Rapidinho vai cozinhar também, que esse feijão é bem molinho. E eu vou fazer o feijão, o arroz e mozinho, gente. Aquela hora eu falei pra ele fazer o almoço, né? E ele vai preparar uma receita, mas é muito top pra vocês. Deixa eu vir do outro lado aqui, que fica melhor pra gravar. Diz aí, mozinho, qual que é essa receita? Então, gente, Quarto Senhor, né? Bom dia. Um vídeo aí, não lembro qual foi, eu falei que nós íamos preparar essa receitinha. Uma receitinha antiga, pra mim é antiga, porque eu lembro minha mãe fazendo isso bem tempos atrás. Faz muito tempo que ela não faz, eu vou até lembrar ela depois. É um bolinho de mandioca. É muito simples. Lá ela fazia esse bolinho de mandioca, cozinhava, eu vou mostrar aqui o processo. E amassava ele com garfo e fazia os bolinhos, passava no ovo e fritava. Colocava cebolinha verde, ficava bem gostoso. Só que esse aqui eu vou fazer diferente. Eu comprei ali uma carne moída, já tá aqui é pouquinho. Aí nós vamos fazer um molho e vamos fazer como se fosse recheada. Tipo, recheada, tipo uma coxinha. Aí vamos deixar a massa dela mais consistente um pouquinho, pra gente enrolar e vamos fritar. E vamos ver o que vai dar, né? Porque eu nunca fiz não, gente. Você tá assim, lembrando só, né, mozinho? Lembro do sabor, como que era gostoso, que mãe fazia, né? Aí vamos ver se eu vou acertar, né? Acho que vai. E passar no ovo, vamos fazer o processo todo aí. A gente vai mostrar. Vamos cozinhar ela com tempero, né? Já vamos colocar um tempero na água, deixar ela cozinhar. Aí depois a gente faz o molho da carne. E a quantidade de mandioca é a quantidade que a pessoa tem em casa mesmo, né, mozinho? Eu tô fazendo, vou cozinhar isso aqui tudo, gente, porque eu acho que eu vou guardar um pouco. Porque aqui dá pra gente fazer uma porçãozinha no disco de arado. Dá pra gente fazer uma porção de carne de sol com mandioca. Fica uma delícia, viu? Aí eu vou cozinhar um pouquinho a mais e a gente vai e guarda. Deixa guardado ali. Depois corta ela subindo. Então, assim. Corta ela uns quadradinhos assim, aí e frita na manteiga, no disco de arado, ou também faz tipo uma carne só cebolada, fica muito bom. Não, vai ficar gostoso demais. Então vai guardar outra pra fazer outra receita depois, né? Vamos ver se vai dar, né? Tanto que vai dar aqui depois. Eu acho que rende, mozinho, será? Quando amassa ela? Rende. Na verdade eu comprei pouco, porque essa mandioca era pra gente ter trago lá da roça, gente. Só que toda vez que a gente vai lá, esquece a abençoada pra trás. Aí fui comprar ali, mandioca cara e já. Não tá muito bonita as mandioca, não. E lá tem mandioca, né, mozinho? Demais. Raiz tudo saudável, tudo fresquinha. E nós vacilamos e não trouxe. Mas da próxima a gente traz. Vamos fazer com essa, fazer um teste, se der certo, aí a gente sempre fazer, né? É isso aí. Gostoso. Aí, enquanto ele tá terminando aqui, gente,
Vou colocar mais lenha ali pra acelerar. Vou colocar o arroz pré-cozido também. E vou olhar as meninas ali, porque a Isadora tá chamando. Ela tá ali passeando com a Luna. Ela entrou? Tava chamando? Tava chamando? E aí, Luna gostou? E... ó, as meninas estavam ali na estrada. A gente tava de olho nelas aqui, ó. Elas estavam passeando com Luna aqui. A gente consegue ficar de olho? O iogurte deu o resto da Luna, Luna. Mandou os dois. Ah, tá bom. Eu já coloquei a água, a mandioca ali, no, com a água, né, na panela. Agora eu vou colocar sal, não vou colocar muito não, porque a gente tem que temperar a carne também, né? O molho de carne já vai ser temperado. Acho que podia aí, um pouquinho a mais, não, molho. Será que vai ficar saudável? Acho que não. É porque tem muita mandioca aqui mesmo, não vou colocar mais. Aí a gente experimenta a mandioca pra ver se não tá muito salgado, pra gente poder temperar a carne, né? Se tiver sem sal também, na hora da massa dá pra você jogar umas pitadinhas e misturar. Também. Aqui não tem muita receita não, gente. Aqui é mais do olho. No bruto mesmo. Isso aqui ficou grande, cozinha. Cozinha, tranquilo. Então vamos colocar ali. Eu acho que nós vamos ter que fazer o molho aqui no fogão a gás mesmo, porque ali vai estar lotado. Já que nós temos que esperar cozinhar, né? É, tem que esperar. E também a gente colocou no caldeirão aqui porque deveria ir para panela de pressão. Mas como ela já tá ocupada ali com feijão, ó. Mas assim que o feijão cozinhar também, mozinho, qualquer coisa a gente troca. Demora mesmo, não. Bora ver. É só chegar essa lenha pra trás também. Aí o fogo pega. Deixa eu tirar essas laranjas daqui. Fazer suco hoje de laranja. Gente, hoje de manhã eu cuidei das galinhas, gente. Esqueci dos meus animais também, das aves, né? As aves que eu tô falando é os passarinhos, gente. Todo dia eu coloco ração pra eles ali no coxinho. Hoje eu acabei esquecendo. Eu vou entrar aqui no galinheiro. Vou pegar aqui a ração. Deixa eu pegar a ração ali. Aí quem tá aqui? Ô folgadas. Ô folgadinhas. Eu dou ração pra eles das galinhas mesmo, gente. Porque... eles ficam ali, né, no coxo, vai comendo a ração das galinhas. E eu fiz lá o coxinho especialmente para eles. Vamos lá colocar para eles, que daqui a pouco tá cheio lá. É muito bonito eles lá. Essas aqui já comeu hoje, tem ração ali ainda. Mas toda vez que vem aqui, ó, eles gostam de ficar perto da gente. Aí eu vou lá colocar lá. Isso aqui tomando banho de sol, ó, gente. Olha lá. Quer dizer, é muito importante esse momento delas no sol, ó. Então vamos lá, o assunto não é esse, né? Mas aqui a gente vai mostrando tudo. Opa! Tudo que a gente tem, a gente vai mostrando. Então vamos lá. Vou colocar a ração pra ele, daqui a pouco tá cheio aí. E aí vem elas tudo, ó. E o coxinho que eu coloquei, mostrar da câmera de frente mesmo. Aqui o coxinho que eu fiz pra eles. Aí eu coloco aqui. Daqui a pouco tá cheio, gente. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Vou colocar bastante que as frechas tem de toda espécie. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o tanto que vai ter aí. Foi porque você chegou.
foi por isso que ele voou. Hã? Tava? Tinha até um pássaro preto, mozinho. Olha lá, eles vão vir tudo de novo. E a chuvinha começou de novo, gente, ó. Cedinho. Ele já fica aí procurando a ração. Eles vão lá, né? Eles não é besta, não. Com fome eles não ficam, né, mozinho? O papo. É. Então a gente cria aqui até passarinho, ó. Livre.